O Pleno do Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás julgou 49 processos na quarta-feira, 7 de abril, Dia do Jornalista e Dia Mundial da Saúde. O advogado Tadeu Aguiar fez uso da palavra em processo de catalão. A sessão remota foi conduzida pelo presidente do Tribunal e CNPTC, Joaquim de Castro, com a participação dos conselheiros Daniel Goulart, Francisco José Ramos, Nilo Rezende, Valcenor Braz e Sérgio Cardoso, dos conselheiros substitutos Vasco Cícero Jambo, Flávio Luna, Irani de Carvalho Júnior e Maurício Azevedo e do procurador Henrique Pandim. Acompanhe as redes sociais e o programa TCM Notícias toda semana na TV Assembleia com reportagens e entrevistas dos conselheiros, procuradores e auditores. TCM, o Tribunal a serviço da sociedade.